No dia 17 de abril de 2022, Renata Ferraz, uma jovem trans de 16 anos, foi assassinada na cidade de Patos, no interior da Paraíba. Aqui podemos ver Renata sendo abordada por dois rapazes, Flávio da Silva Ferreira e Giovanni de Lima Galdino Silva, a bordo de um carro vermelho. Ela abre a porta traseira e entra. Era uma armadilha. Uma adolescente trans de 16 anos foi encontrada morta ontem no sertão do estado. O corpo estava numa estrada no município de São José de Espinharas. Segundo a família, a adolescente estava desaparecida há 2 dias. O corpo foi encontrado com várias perfurações de faca. Flávio foi condenado a 19 anos de prisão pelo homicídio de Renata. Giovanni, o executor do crime, ainda não foi julgado, pois está foragido. Se você tem informações que levem à localização de Giovanni de Lima Galdino Silva, ligue para o telefone 181 de qualquer lugar do Brasil ou para o Disque Denúncia do seu estado. Suas informações vão chegar às autoridades e sua identidade será mantida sempre no mais absoluto sigilo.